Hoje é dia de folga, então a gente tá aqui no Vietnã, a gente alugou duas motos. E aí, cara? Vamos ver como é que os locais andam aqui no Vietnã. Ok, agora que a gente está de moto, a gente vai até um templo que fica lá mais pro norte da cidade. Vamos pegar aqui a vinda da praia e seguir até chegar numa ponte e ver o que dá. Bom, viemos aqui em um templo budista. E daí o que a gente comprou no templo? Olá. Chapéu! Gente, uma surpresa, Vietnã, com os lugares maravilhosos. Olha só essa praia que nós estamos. Hoje a gente está aqui no aeroporto para pegar um avião e ir para o outro lado do Vietnã. Vamos mudar o cenário da expedição. Olha o tamanho da bagunça que a gente trouxe.